Esta é a letra U. A letra U tem o som U. Repita comigo. U. O que começa com o som U? Abelha, uva, tucano, óculos, lápis, urso. Uva, urso começam com o som U. Uva, uva, um, U, urso, urso. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!